Vamos discutir rapidamente os concorrentes. Minha amiga Isabel, quanto é que dava aquela montra? 16,5. 16,5. E 13? 18,5. E o nosso amigo Mário? 18. Tenho aqui uma oferta da Cavalinho para cada um de vocês e um disco do meu querido amigo Luís de Portugal, que é o CD que ele vai lançar e que só, é só uma música, mas é uma música extraordinária. Um abraço para ti, Luís. Perto da paixão. Vamos saber se ela ganha ou não ganha a montra. Minhas senhoras e meus senhores, onde é que está o papel? Está aqui. Qual? O preço? 3, 4...